Meu nome é Renato Rezende, tenho 22 anos, sou atleta de Paulínia, eu sou atleta olímpico, fui para as últimas Olimpíadas de Londres e hoje eu vim prestigiar o evento aí, que tá muito legal, consegui fazer o melhor tempo até agora. Pode ser que alguém me bata ainda, mas por enquanto ainda estou com o melhor tempo e espero poder repetir aí amanhã, quem sabe fazer ir para a final e ficar entre os três primeiros. Valeu!